Os dois carros da Nath estão na garagem. Pai, ela me mandou guardar o carro, já guardei o meu, esse guardar o seu agora. Mano, eu tava em paz, mano. Por que você tinha que comprar esse carro de volta, velho? E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Leda Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje chegou o grande dia em que minha namorada vai pegar esse Fuca, véi. Vai pegar a Fusca dela de 1900, minha avó morreu, e vai-te embora com esse carro. Não, eu amo você, mas o seu carro é muito difícil de dirigir, eu já não gostei muito. Agora vê se você quer, né? Esse aqui eu gostei, esse aqui é um carro mais tecnológico, é um carro mais do ano, tipo assim, é um carro mais novo, tá ligado? É o seguinte, gente, hoje é o grande dia que minha namorada vai levar o Fusquinha dela pra casa, só que tem um porém. Mano, um porém muito legal. Ui! O porém que a minha namorada... tá gelada! O porém que... Ô, Sara, vem cá! Vai ser muito bom contar isso aí, cara. Vai ser muito bom. Olha esse porém, rapaziada. A Nath, ela vai levar o Fusca dela pra casa. Hoje, agora. Agora, nesse exato momento. Ela vai levar agora, o Fusca de 1900, minha avó morreu, e o outro... Para de falar isso! Como você acha o maior impasse de levar os meus dois carros pra casa, mãe? É, ter onde colocar. Tá vendo, amor? Não tem. Só cabe dois carros, rapaziada, na casa da Nath. Então a gente tá indo agora, antes do pai da Nath chegar na casa dele. E, mano, eu vou colocar o Fusca lá dentro e vou colocar esse atrás. E o pai da Nath ainda não tem onde pôr o carro dele. Isso que vai ser legal. Isso que vai ser legal. Vamos colocar os dois nessa casa, amor? Aí a gente vai deixar os dois Fusca lá. Amor, imagina que massa. Os dois Fusca na sua casa. Vamos então. É, amor, tá ligado. Você tá comigo, né, amor? Tá ligado, né? Não, eu não quero com o seu, não. Eu quero com esse aqui. Não, esse aqui eu acho melhor a dirigibilidade dele. Ó, esse aqui você já liga, já funciona, já pega. Se você ia comigo, Sara. Ela vai com quem? Com você. Tá. Não tem freio, não é bom esse engatado. Eu sou uma piada pra você. Não, fake. Nossa, vamos embora, eu tô ficando nervosa. Pega meu som aí também. Não, o som vai com nós. Não, dá meu som. Não, o som vai com nós. É meu som, amor. Vai embora. Não, amor. Vai embora. Ah, não. Fechou o vídeo, ela abriu a porta. Dá meu som daqui. Uau, vai-te embora com esse som também. Vai. Esse aqui tem som, tá? Tem radinho. Então. Ele tem nem radinho. Rapaziadinha, então, mano, partiu pra casa da Nath levar o Fusca dela. E, mano, tô muito, muito ansioso pra ver a reação do pai da Nath. Sabe por quê? O G, ele gosta muito do carro dele, tá ligado? Ele não deixa dormir na rua, ele não gosta de deixar o carro pra fora. E, mano, na hora que ele vê que os dois carros tiver dentro da garagem, ele vai ter um troço, tá ligado? Ele vai, mano, ele vai falar um monte pra Nath. Fala, tira esse carro daqui. Eu falei pra não comprar carro. Ixi, eu tô até vendo. Rapaziada, chegou o grande momento de levar o Fusca pra casa da Nath. Mano, já ficou de noite, eu peguei os carros da Nath pra fazer uma brincadeira, uns driftinhos. Só que no final de tudo eu fui tentar fazer drift com Fuca e eu quebrei o freio de mão. Tipo, não tá funcionando, ó. Eu puxo, ele fica, eu abaixo, ele fica. E o botãozinho entrou lá pra dentro. Então, ele saiu na minha mão. Aí, agora que eu ia com aquele outro carro ali, a Nath já brigou comigo, falou pra mim com esse, porque o carro tá sem freio e ela não sabe dirigir. Aquela coisa, né? Agora eu tenho que levar esse carro aí pra casa dela. Mano, esse Fuca aqui é muito difícil de dirigir, rapaziada. Vocês não tá ligado, mano. Ah, tipo, é muito difícil pra minha habilidade dirigir esse Fuca aqui. Só que agora a Nath não quer dirigir porque tá sem freio. E eu não quero que minha namorada morra, então eu vou dirigir, né? Bora levar a Fuca. Vai dar tudo certo, mano. Ele só tá um pouquinho sem freio, mas... vamos com Deus. Aê, boa. Tô aprendendo as mães do bagulho. Mano, olha, já tô na metade aqui da Janota. Tá difícil aqui a grande boleação. Mais ou menos. Um carro entrou na minha frente, tive que desviar. Você viu, seu bolear? Hã? Ah, não tem nem buzina desse carro. Ah, mas é aqui embaixo, até eu achar o botão. É difícil. Bom, eu falava pra você, dirigir esse carro
Mano, com o volante, pensa desse jeito, frear com o pé, que não tem muito aquele freio Brembo, tá ligado? Trocar a marcha pra colocar a primeira, porque o cara freou e eu saí. Daí o volante joga pra um lado, eu seguro a câmera pro outro. Daí troca de marcha de novo. Marcha nem gato, o carro pula no buraquinho. É difícil esse negócio de dirigir Fuca. Não é fácil. Não é nada fácil pra mim. Isso aqui é coisa hard. Difícil. Ah, mano, olha, nessa descidinha a coisa já começa a descer ali, ó. Começa a ficar muito perto. Deixa eu chamar a gatinha ali, ó. E aí, gatinha? De onde você arranjou esse poçante? Hã? Fala pra mim. Vamos ver se a gente consegue chegar mais perto sem bater. Ô, gatinha! Onde você arrumou esse poçante aí? Aham. Vamos fazer uma troca? Vamos? Vem pro racha então, meu parceiro. Então vem então. Então vem então. Então vem. Aí eu ficando pra trás. Nossa, cabelo. Vamos ficar acelerado, meu poçante. Aí, dá largada. Como que eu toco pra terceira agora, meu Deus do céu? Ai, meu Deus, segura, gente. Aí, agora vai. Uhul. Toquei pra terceira, peguei a rapaziadinha de volta. Vou quebrar a mola, tenho que colocar a segunda. Meu pai amado, é difícil dirigir. E aí, gata? Vambora? Na saída eu vou acelerar, hein? Filha da mãe, acelerou rapidão. Eu fiquei com medo de morrer por causa da moto. Esse carro não sai rápido, vai que o carro morre. Acelerar todo vapor. Toma. Vou passar a milhão do lado da novinha. Chama, filho. Até buzinei. Olha como o bagulho joga, pra lá e pra cá, ó. Uhul! Mano, isso aqui é aventura. Pé no freio, no talo. O carro não faz a grande curva, virou. Ufa! Meu amigo, isso aqui tá sendo uma emoção. Primeirinha, pá, de lei. É, meus amigos, eu sou um bom piloto. Mano, juro. Ó, o novinho buzinou pra mim. Chama. Tá buzinando pro pai? E aí, gatinha? Mexe comigo não, que eu te arrasto pra casa, hein? Os caras não entendem nada. Fala, mano, como que o cara de Fuca... O cara ficou, tipo, sem entender nada. Muito. O cara ficou, tipo, como assim? Como assim? Mano, então é isso. Vamos partir pra casa da Nath. Ela mora longe pra cacete. E até nós chegar lá desse jeitinho que nós tá aqui... Agora eu vou te dar uma vantagem. Vai dar uma vantagem agora? Eu posso sair na frente? Vem, ó, você ficar atrás de mim, eu atropelo você, hein? Vai, vai. Na hora que o sinal abrir, eu vou sair. Tchau. Agora eu quero ver pegar o Fuca. Segundinha, marcha, marcha. A Nath. A Nath tá aqui. Terceira, marcha, marcha. A Nath tá bem na minha cola. A Nath tá bem na minha cola. Eu vou ganhar. Vamos lá! Sai daqui, filho! Aqui não tem vez, não! O que você derrubou aí? Na hora que abrir, eu vou sair, hein? Sai que eu vou bater seu carro no seu carro! Ai, tem que tá de marcha! Ah, ela já ficou muito longe! Rapaziada, a Nadia vazou! Mano, não tem comparação. Não tem, o carro dela é 2.0. É muito forte. Ai, ai. E é isso então, gente. Marcha pra casa da Nath. Vamos guardar o Fuca lá. E eu já tô pegando a manha dos bichos, hein. Você viu? Tô dirigindo só a vim. Ele só é difícil de dirigir. Mas é legal. Gostei. Ó, tem uma folga no volantinho, PLs. Bora lá, ó. Destino... Zona Norte. Bora. Rapaziada, cheguei. E o pai da Nath já tá em casa. Mano, eu não sei nem como que nós vai fazer isso aí. Não aguento mais. Mano, tomara que o carro não vaze embora, porque eu quebrei o freio de mão no último vídeo. Chegamos em casa agora. Uhul! Amor, oi, amor. Fala pra você,
tá? Ah. O que você faz com a Joana? É legal, né? Tudo vai voltar. Por quê? Pra Land Rover, pra não, Porsche, foi legal, né? Pra Saveiro. Não. Aguarda, gente, ó. Amor, foi legal. Vocês não perdem por esperar, eu tá bom? Eu rompei o quebra-mola, você viu? Foi Não, vai nisso. Vocês não perdem por esperar, não, tá bom? Fica aí aguardando aqui os próximos vídeos. Que vai ter vingança. Moço, eu nem vivo. Esse que você tem que ver. Moço, tá tudo suado, velho. Meu Deus, é muito difícil esse carro. Isso aí mesmo, é que tá machucadinho. Ixi. Sabe o que eu percebi? Mor! O que que eu fiz? Saiu a maçaneta na chave. Qual que é seu... Qual que é seu problema, cara? Mor, não foi Mãe. Culpa minha. Mãe! Eu não acredito. Mor! Como, cara? Já tava assim. Não tem como. Ui, perdi uma pecinha. Amor, como você fez isso? Eu enfiei a chave, você viu. Aí na hora que eu virei, ela saiu. Foi simples assim, foi desse jeito. E tá saindo todas elas, ó. Eu vou guardar tudo, guarda. Bom, rapaziadinha, chegamos. Mano, Joana está entregue. Mano, só que teve... Amor, você viu que não foi pra mim, né? Amor, não foi? Se tava gravando. Que eu só ponho a chave no final. Não, ainda bem que ficou só, sabe, 3 calças de dias na sua mão depois de eu já ter visto. Uhum. Que se tinha ficado uma semana, amor. Eu falei. Ia sobrar só o bagageiro e o banco só. Mano, o carro, gente, eu não sirvo pra ter carro assim, que eu desmonto ele. Ele vai se desfazer na minha mão. Não é culpa minha. Amor! Eu não fiz nada! Eu fiquei com o carro 1 ano e meio. Nunca quebrou essas coisinhas assim. Isso, ó, vocês não sabem, gente, mas a primeira vez que ele dirigiu o meu Fusca, ele quebrou o acelerador. Exatamente. A pecinha que você pisa pra acelerar. Cala a boca! Eu tô feliz que eu dirigi o Fusca super bem, tá? Eu vim metendo marcha nele, ele sai inteiro. Ah, detalhe! Quando eu fui apresentar esse carro pra ele também, ele não apertou a embreagem. E aí o carro fez... Morreu. Como que ele fez? Não vou fazer de novo, não. Morreu. Aí bota refresco. Amor, sério. Você teria alguma coisa contra carros manuais, eu já entendi. Não é. É que o Fuca, ele... Olha. Soltou essa pecinha aqui, gente, ó. Ih, você trancou? Tranquei por dentro, né? Por fora não tem como, mas... ninguém consegue roubar. Você é inteligente, amor. Gostei. É, mas você marido, tá usando não. Toda a sua potência cerebral. Tem coisa com você, né? Oh, agora deixa eu falar. Como que a gente vai colocar os carros pra dentro se o carro do seu pai tá aqui? É só colocar o Fusca preto por dentro aqui, ó. Ou pega a chave do carro do pai, põe um pouquinho pra frente. Aí eu vou colocar o meu pretinho pra dentro e aí o outro você põe assim de lado, pode ser? Tá, pode ser. Então vai, bora. Vamos. Eu tenho que fazer não. O quê? Você não tem que fazer nada. Pega a chave do carro do pai. Tá, sem quebrar. É, por favor, o mínimo. Tá bom. Rapaziada, o pai da Nath tá jogando. Aí, mano. Cara, como é que esse tiro não pegou, irmão? Oi, pai. Oi, gente. Oi. Pai. Oi, filha. Oi. Oi, Daniel. Tá na boa? E aí, o que foi? Ele tá jogando. Tem que pegar a chave do carro dele. Tá, eu peguei. Pila da mãe, você tem que pegar, não tem como eu pegar. Oxi, tá louco? Oxi, eu pensei que a Nath ia pegar. Pegou. Quem é o pituzinho do pai? Quem é o pituzinho do pai? Quem é o bibizinho do pai? Quem é o escalador? Quem é o pituzinho do escalador? Ai, que carro pichutinha? Cadê meu carro pichutinha? Ah, cadê o pituzinho do pai? Cadê? Pegou, amor? Olha quem vai já nós. Amor. Ai, bateu a cabeça na cama. Ai, que coisa mais linda. É uma cara piscina. É uma cara piscina, pega ela. Ah. Pegou? Pega. Ah, então bora. Amor. Meu Deus. Deixa eu parar lá. Coloca. Bora pra lá, vai. Cadê o pipizinho? Amor. É que sobe. Meu Deus. Cadê o pipizinho do pai? Amor, você não pode ensinar isso pra ela. Eu tô ensinando isso. Vamos, vai. Volta! Vai, vai, vai logo! Cadê o pintinho do pai? Vai, desce daí! Cachorro parece um Homem-Aranha! Vai escalando tudo! Desce daí! Vai! Desce! Desce daí! Desce daí! Boa! Rapaziadinha, chegou a grande hora! Vai, amor! Coloca o carro pra frente. Você nem que tem coragem de pegar carro manual na sua vida mais. Ainda mais do seu pai. Por mim, eu já solto o freio de mão, já vai lá no outro carro da frente.
Vai, amor, devagarzinho, hein? Vem, vem, vem. Pode vir, pode vir, pode vir. Pode vir, pode vir, pode vir mais. Pode vir, pode ir, pode ir. Olha a cara dela, com medo de bater. Oi. Vai, pode ir mais. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Deu. Tá bom, hein? Um freio de mão existente. Esse aí funciona. Ui, já ia deixando o carro ligado aqui. Eu acho que acabou a gasolina. O que você fez, mano? Não, acho que acabou a gasolina. O que eu fiz? Morre. Oia! Morre de uma coisa errada aqui. Dá uma aceleradinha. Aê. Mano, que animal. O que aconteceu? Vai, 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 já põe já. Já vira, já engata. Eu vou puxar bem de mão. Não tem. Vai, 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 vai. Boa, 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 boa. Vai, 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 vai. Aê, a Joana tá em casa de volta! Mordinho! Pode ir, pode ir! Vai, do jeito que você era acostumada, vai! Vai, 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 pode ir mais um pouquinho. Pode ir, pode ir, pode vir. Pode ir, pode ir. Deu, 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 deu. Ó, na medida, hein, amor. No... Não tem freio de mão, deixa engatado, tá, amor? Aí, amor, o que você tá achando? Amor, finalmente, agora a Joana tá no seu lugar mesmo. Amor, aqui era o lugar dela. Tá na garagem dela de volta, amor. Gostou, amor? Amor. Agora falta por a outra. Eu coloco outro, amor. A outra Joana, segura, amor. Vai lá. Vai, presta atenção aí, pra mim. Aí, rapaziadinha, mano, o outro carro. Pode virar, amor, vira tudo. Aí, marcha. Acelera. Boa, menina. Beijo. Ó, pode virar pra lá já. Isso, pode vir, pode vir. Pode vir, pode vir. Isso, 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 isso. Já deu, amor. Deu? Certinho. É isso aí. Nossa, mano do céu. Os dois carros da Nath estão na garagem. E, velho... Mano, que surreal isso aqui. Amor, olha, olha essa visão, amor. Deixa eu ver. Juro. Amor, os dois carros seus na garagem. E o do seu pai? Pra fora. Ui, o portão pegou aqui. E ainda bem que não caiu no carro. Amor, agora é o momento. Eu vou falar pro pai que eu já guardei meu carro. E vou falar pra ele guardar o dele, então. Tá bom. Vai. Deixa a chave onde que ele tava. Onde que ele tava? Nossa, amor, seu pai vai ficar bravo. Amor, você tá feliz que os dois carros estão na garagem? Amor, olha isso, os dois carros seus. Sério, amor, agora meu sonho tá realizado, né? Amor. Meus dois carrinhos. Nossa. Ah, amor, saiu hoje bunduda. Vamos, amor, vem. Vamos. Ô, Sara, olha, olha isso aqui, gente, vem ver. Vem ver, vem ver. O carro. A maldade tá feita. Vamos ver que eu não vou ficar pra fora. É, a gente tá pensando. Agora, estão os dois carros da Nath aqui. Não, vou falar pra ele guardar o carro agora. Eu vou colocar a câmera escondida, eu acho que vai ser melhor. Legal, né? Legal. Agora eu vou colocar, o teu pai tá lá na rua. E agora? Pai, ela me mandou guardar o carro, já guardei o meu, esse guardar o seu. Agora? Agora. Tá perigoso, já tá tarde já. Deixa que ele vai usar o computador. Vai usar na cadeia, sai fora. Vai usar. Minha parte. Tá fritando alguma coisa, amor? Não. Presta a chave, meu filho. Presta a chave. Tá lá no seu quarto, pelo amor de Deus. Aonde? Lá no computador, eu vi. Não tava, eu não coloquei lá, tava na minha bolsa. Nossa, que é magoa. Você não deu assim de pudim pra mim? Nossa, aguinha. Pô, você ainda bem que tem pessoa na fila? Ah, é. Na fila do mercado? Na fila do mercado? Não! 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 Pai, eu vou morar debaixo do sofá. Não, amor! Pai, eu vou morar debaixo do sofá. Não! Não! Mano, hoje derrubou o morango embaixo do sofá. Ah, a Joana voltou. E aí, Joana? Ai.
Léo, você é pica mesmo. Vai ter mais uma? Vai, meus dois carros na garagem. Olha, cara. E o seu, meu bem? Não. Para lá. Lá. Se apertar, cadê esse cantinho aí, gente? Não, vou colocar perto. Mas peraí, por que o meu tem que ficar na rua e os seus dois tem que ficar aqui dentro? Porque fuça, pai, tem que ser muito bem guardado. Agora, uma Santana, vai ficar lá na coach. Manel, calma. Ah, tô gravando, Chico. Ah. Vai não, irmã. Não, legal que você tá gravando, mas dane-se. Vai, vai, sim. Filho, não vai, mano. Vai, mano. Mano. Eu não vou tirar do lugar daqui, vai, não. Meu pai vai ter que fazer a pintura, o seu tá novo. Sabe o que quer dizer isso aí, né? O que quer dizer? Amor, que se ficar no seu, a minha pintura vai dar ruim. Não, quer dizer que vou pegar meu carro e vou bater no teu. Nossa, que agressivo! Nossa, amor! Vai ficar na rua, não, irmã? Vai, amor, o carro você pode ficar na rua. Real. Não, mas é os dois carros. Ó, eu dei o Fusca pra Nath. Eu falei pra ela cuidar, ela colocou no coberto. Aí ela colocou... Que... Assim, ó, quando você tem filho, quem que cuida dele? A Nath. Aí, quem... Aí sempre pegou no jardim, né? Não, mano. Não, tu tem que cuidar dele, velho. Não, a Nath cuida. Não, mano, tu não deu bagulho? Dei. Então, eu coloco na tua casa. Não, que não, mas é dela. Eu dei pra ela. Agora põe na casa dela. Segura a mão do outro assim, rapidão. Eu declaro marido e mulher. Pronto, vou levar pra casa. Ah, não, filha, não vai não, não vai dar não, mano. Vai, mas é Auro 17 aquilo ali, ó. A galera vai querer roubar a minha roda. Imagina quem roubou a minha rodinha. Eu corri com o seu. Vai! Vai, ó, pensa. Relíquia zona aqui agora. Relíquia das relíquias. É, relíquia zona mesmo, porque virou zona aqui. Eu não mando mais na minha casa. Pai, calma. Relíquia aqui, relíquia aqui. Carro velho ali. Carro velho aonde? Ali, ó. Mano, quer falar de carro velho, mano? Olha isso aqui, mano. Não, esse aqui eu concordo, que é tipo 1900 e minha avó morreu. Mano, isso aqui, ó. Para de falar 1900 e minha avó morreu. Só pra vocês terem uma noção. 1915 isso aqui, cara, foi o Hitler em parceria com outro engenheiro. Mano, Hitler, 1945, velho. Isso aqui é velho pra caramba. Isso aqui é relíquia. Não é relíquia, tem a sua idade, você é velho? Sim. Ah, refutada agora. Não, filho, mas na moral mesmo. Mô, e agora você se vira. Deixa ele lá, vai. Não, você vira que você não, tá. Não, já virei, já, já, deixa ele lá. Não, filho. Tchau. Boa. Ô, amor. Não, amor. Você não pode não, amor. Não, amor. Ô, amor. Ô, amor. Deixa eu trabalhar de bom dele pra frente. Aí coloca. Cadê a Sarah? Ô, amor. Sarah. Ela não quer falar com você. Não, eu tenho que falar, mano. Eu tô tomando banho. Já era. Por favor, olha na porta. Amor. Amor. Amor, a Nath colocou os dois carros dela lá na garagem. Ih, perdeu o Playboy, ela falou. Mano, você é minha mulher, você tem que me apoiar. Agora, amor, já a discórdia já tá feita. Eu vou desligar o relógio aqui, ela vai tomar banho na água fria. Rapaziada, mano, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que tenha gostado. Ai, amor. Ai, minhas pernas. Ai, agora a Joana tá em casa. O G tá com o carro dele pra fora. Ah, vai nessa. E eu vou deixando o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, mano. Falou aí. Ui. Gostou, amor, que você tá? Gostei, aqui? Amor. Eu gostei dessa garagem. Gostei mais. Gostou? Aham. Dos dois você tá? Sim. E do seu pai lá? E do seu pai, meu pai na rua, né? Tá tudo certo, foi, gente. Mano, eu tava em paz, mano. Por que você tinha que comprar esse carro de volta, velho?